eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa quarta-feira, dia 27 de outubro. Galera, vou estar mostrando, depois de muito tempo, né? Vou estar mostrando como criar o nosso Terror Byte Modded. É, utilizando um veículo que você queira, né, modded para estar passando toda a tunagem para o seu Terror Byte. Devido à falta de tantos glitches, galera, que eu, na minha opinião, está realmente acabando mesmo os glitches aqui no GTA, tá? É, infelizmente para quem é gliteiro como a gente aqui, tá bom? Mas o jogo segue, enfim, tá? Olha só, galera, a gente vai necessitar de ter alguns requisitos para estar fazendo. É semelhante ao fazer o Avenger, um pouco menos descomplicado, tá, galera? Então, para começar, a gente vai necessitar de ter a boate, ok, galera? A gente vai necessitar de ter uma boate, complexo, tá? Enfim, presta atenção que eu vou mostrar direitinho o que, que a gente vai necessitar, ok? Olha só. Na B2, tá, galera? Garagem B2 precisa estar cheia com o carro que vai transferir a tunagem. Exatamente, tá? E outra, lá fora vocês já chamem um veículo que comece com a letra T, para que fique muito mais fácil da gente localizar o nosso Terror Byte, tá bom? A gente precisa ter o Terror Byte também original, galera, exatamente. A gente necessita de ter o Terror Byte original, tá bom? Bom, vamos então lá pro glitch, tá, galera? Que eu já estou aqui no complexo, o amigo já está comigo na mesma sessão e precisamos estar em uma sessão pública para que a gente possa estar bugando muito mais rápido e muito mais fácil. A gente vai utilizar o mesmo esquema que a gente faz o Avenger. Então ligue para o Simeon, para o Gerald ou para o Martin, solicitem aí um serviço e vamos fazer o bugzinho de sempre. Chegou o serviço, então o option lá no fundo, faça todo o bug, tá? Tô dando uma acelerada porque eu já trouxe esse método aí há uns 2-3 dias fazendo o Avenger. Basta dar uma olhada lá no glitch do Avenger, tá? Que vocês vão saber o que eu tô falando para quem quer fazer o Terror Byte. Olha só, estamos tendo alguns problemas aí hoje, tá, galera? Com a Rockstar, pode ser que ela esteja adicionando alguma coisa para DLC amanhã. DLC não, né? Atualização. Na minha opinião, amanhã ela vai trazer os peiotes, os tão esperados peiotes. Olha só, já achei o meu Terror Byte, então vamos esperar só o tempo acabar naturalmente. Como eu disse, se quer ver isso aqui no tutorial completo, dá uma olhada no Avenger Modded que eu trouxe aí essa semana, tá, galera? Aqui mesmo é só para não ficar muito cansativo, tá bom? Eu vou sair do serviço. A gente vai aparecer no Monte Chiliad, ou Chiliad, como queiram. Chegando aqui, a gente vai ver o nosso Terror Byte lá no pé do monte. É o nosso veículo pessoal. O que a gente fez foi tirar o rastreador dele. Agora a gente vai fazer um teleporte até a nossa boate. Pode fazer o teleporte de desconectar o controle, que eu já trouxe aqui também, ou então entre no serviço e vamos seguir qualquer jogador que esteja jogando aí com modo de mira diferente, para a gente estar teleportando mais rápido.
Obviamente que assim que a gente chegar lá, o veículo não estará, tá bom? Ele ainda continua lá. Então basta a gente entrar em qualquer missão, saia do lobby e o veículo já estará aqui do nosso lado. Agora a B2 precisa estar cheia, como eu disse, tá, galera? Olha só. Confirmem. E vamos colocar em cima do veículo doador. A gente não vai perder este veículo. Eu vou mostrar como recuperar este veículo novamente. Então eu coloco em cima deste veículo, que é um 811 conversível. E o nosso Terror Byte já estará pronto. Como eu estou em uma sessão pública, para a gente ficar mais tranquilo, então eu vou fazer uma sessão de convite. Vou até o criador e vamos criar uma sessão apenas de convite. Chegando aqui, abro o menu de interação, propriedades móveis e solicito o Terror Byte, tá, galera? Solicite o Terror Byte. E vamos até o respawn dele. Obviamente que assim que a gente chegar, bam! Tá aí, galera. Terror Byte modded e insano, pegou toda a tunagem daquele 811 meu. Que aí ficou incrível. Rodas F1 e tudo mais. Agora, para estar salvando, galera, exatamente este veículo, né? Porque ele está na vaga bugada do Terror Byte. Temos que passar para o amigo e depois o amigo vai estar nos passando. Então, eu já dei um corte, já chamei o amigo para minha sessão. O amigo vai pegar primeiro o Terror Byte. Olha só que ele já bugou lá. Eu saio do centro de operações móvel dele, né? Pelo método do GC2F mais fácil que tem. Ele já pegou o Terror Byte. Agora é a minha vez. Então, temos que ter um veículo grátis aqui dentro do caminhão. Sempre gosto de mencionar para deixar o veículo aqui, ó, a passageiro. E o amigo precisa deixar o Terror Byte lá, o veículo pessoal, para todos. Vamos fazer o bugzinho aqui. Continua funcionando. Pelo menos isso, né, galera? Entro no Terror Byte do amigo. Vamos nos afastar e é só esperar a gente ser puxado. Terror Byte dentro do meu caminhão, todo bugado. Agora vamos sair do centro de operações móvel. Chegando aqui fora, o nosso veículo fica aqui, né? Que a gente utilizou para pegar. Então vamos devolver ao armazenamento. Vamos ligar para o mecânico e vamos solicitar um veículo lá da B2. Tá? Para a gente mandar o Terror Byte lá para dentro. Só dá para ir para B2. Então eu chamo um veículo lá da B2. Veja que o nosso original está lá. E vamos substituir. Vamos estar mandando o Terror Byte lá para B2. Agora vamos desbugar a vaga e recuperar o nosso veículo. Galera, pode utilizar tanto o problema Bogdan, não precisa bugar, tá? Basta simplesmente entrar no lobby, escolher o veículo que você colocou para fazer o merge, ou então utilize também este serviço da Fleca lá do apartamento, tá, galera? Eu tenho aqui do Lester, do apartamento. Coloca para jogar, já chame o amigo aí que está na mesma sessão. E aqui, na hora de escolher o veículo, a gente tem que saber o veículo que a gente utilizou. No meu caso, foi o B11 conversível. É o 811 conversível. Eu tenho dois 811,
O meu que eu utilizei é o conversível, este aqui. Então eu coloco para jogar. O amigo também. A gente vai aparecer aqui, obviamente que com o veículo que eu utilizei para fazer o merge. O que a gente está fazendo é recuperando ele lá da vaga do Terror Byte, tá galera? O amigo vai quitar do serviço, deu missão fracassada. A gente vai reaparecer aqui na sessão e o nosso veículo estará aqui simplesmente na sessão. Ok? Agora vamos levar este veículo até a B2, que está cheia. E basta a gente substituir, tá galera? Olha só, B2, cheia, confirmem. Olha só, assim que eu entro na B2, estará os dois Terror Byte, o meu original que a gente utilizou e o mod que a gente também criou. Então eu vou colocar em cima do mod, obviamente. Basta substituir em cima. Vamos lá para a vaga do Terror Byte, que vocês vão ver que o mod já estará completamente aqui na vaga original. E basta também a gente comprar um veículo, tá galera, em cima daquele Terror Byte lá da B2, tá bom? Tá aí, glitchzinho pronto, rápido, fácil e muito simples de se fazer. Faça agora o seu imediatamente, tá bom? Espero que tenham gostado dessa dica, tá galera? Vai aproveitando aí, porque a gente não sabe até quando vai existir os glitches aqui no GTA V online, ok? Espero que tenham gostado, like no vídeo, é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar o nosso canal. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.